Tentar, não consigo linkar, não consigo linkar, não consigo linkar, não consigo linkar. Sem noção do tempo e dos dias perdidos, do mundo das ideias e filosofias e das sereias escondidas um pouco por toda a parte. Eu dediquei o meu ano à produção de arte, marcado pelas causas e lutas e por sessões de pensamento praticamente ininterruptas por muitas disputas pelo controle pessoal. Eu dediquei o meu ano à causa espiritual, dei asas a um vendaval de insanidade humana, dei asas a uma lareira que já tinha muita lenha, dei vida a uma ternura que me ama, mas sofre. Eu reabri o meu cofre, o quartel general, como eu tanto lhe chamo, identidade pessoal para a qual sou só um amo. E foi muito desgaste a ter em conta só num ano o cérebro. O que é que fizeste ao meu mano, descontraído como era e sempre bem disposto? Uma primavera que fugiu sem ser suposto, um corpo que não resistiu, se deu o posto, um alguém que desistiu e perdeu o gosto, um alguém que enfraqueceu mas continua a debater-se como sempre debateu e sai à rua para não acreditar que enlouqueceu, enlouqueceu. Ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, pá. Ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, ele vem ter comigo já. É que ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, é o meu destino, pá. Ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, ele vem ter comigo, é o meu destino, pá. É o meu destino de puto fracassado, para sempre um janado na cara de um puto novo e bonito. Por dentro aflito, reflito e sigo em direção à cozinha, eu quero é jantar. Eu quero jantar, ter o que comer, uma sala de estar, um lugar para dormir e pensar, um lugar para ficar, olhar para o teto enquanto estou a fumar e a constatar que talvez seja puro, mas continuo a tentar. Eu quero jantar, ter o que comer, uma sala de estar, um lugar para dormir, pensar, um lugar para ficar.
Acho que ela não pode.